Fly, galera. Não, eu mostrar como meu quarto tá em 2020. Mano, não mudou quase nada, tá ligado? Mas, tipo assim, vou mostrar algumas coisas, né, que mudaram, que eu arrumei. Mano, nessa quarentena tá fazendo muita coisa no quarto, hein, velho? Tipo, arrumar roupeiro, limpar o quarto. Mano, tá fazendo muita coisa no quarto. Você é louco? Então, meu lá, vou mostrar um negócio, acho que é só eu no mundo. Mano, quem guarda as caixas? Os tênis. Não, o pior, vocês não estão nas caixas. Caixa de chinelo. Caixa de tudo, né? Eu gosto. Mano, tem outro vício também. É guardar etiqueta de roupa, velho. Porque eu não sei. Então, galera, eu vou mostrar meu quarto, né, pra vocês. Mano, acho que é o terceiro vídeo foi gravado na quarentena, então... Galera, todos contra o Covid, sério. Mano, tá louco. Velar MC Davi. Ó, quem não viu? Mano, bruto. Vamos lá mostrar. Galera, comprei essas máscaras. Mano, até personagem minha máscara com pop de um Chapecó, olha isso. Foi diferente. Ah, JBL. Mano, isso aqui é... Isso aqui só quem sabe, sabe, hein. Isso aqui é... Mano, essa JBL tem um ano já. Um ano e pouco, um ano e meio quase. Isso aqui é o 9. Ah, isso aqui eu fiz no colégio. Que é uma tank diferente. Isso aqui é uma Tita Guache 3D. Isso aqui é uma tank diferente, mano. Sério. Eu nem sei explicar bem. Mas... É diferente muito de vez na vida, isso aqui é um quadro de Kombi, quadro não, é uma Kombi. Isso aqui foi que eu pintei, galera, olha meu nomezinho aqui, ó. Pintei com aquarela, foi uma nome com aquarela. Ah, o país sabe, né, parça, é louco. Daí aqui tem, mano, somzinho, né, meu fone reserva, os dois aqui, minhas fotos, eu não sei. Tem minha turma, convite de formatura de manto antigo, galera. Mano, aqui tem os perfos do pai, né. Outra que vai me valorizar. Calma, ligue. É, galera. Fazer um pipoco, né? Dar um estouro, tá ligado? Mas então, galera, isso aí. Somzinho. Só eu tenho que deixar esses fios mais. Eu tenho que deixar escondido esses fios porque ele tá muito solto aí. Mas dá um som, né? Calma, dá pra dar uma brincadinha, né? Esse aqui foi meu somzote. Aqui tem o meu relógio que eu mostrei no vídeo. Tu não viu? Então aqui tem, mano, sprayzote, shampoo, reserva, tem o Rexona, tem negócio, tem uma telinha, creme de vela da Alvo do Maltini, bom, sabonete, perfume que já mostrei, carteira pra gastar, né, tá ligado, note, mano, isso aqui é... Tô gravando o desafio do... Do Stay Home Challenge, mano. Pro Instagram. E tá ali. Agora eu tô usando pra passar... Eu passo... Oxi. Eu pego um pouco, passo o álcool e dou uma limpada nos móveis aqui no meu quarto. Tem um mousezinho, tem vídeo lá no canal. Headset Razer tem lá no canal vídeo também. Uma coisa que eu nunca me canso mostrar no meu quarto. É a vista, né, man? Olha isso. Cê é louco, cachorro, olha isso. Geral em casa. Hashtag em casa. Poxa, aqui tem uma luzinha, né, pra não ficar, não ficar no escuro, não, tá ligado? Roupeirão, adesivinho na Apple, nem tem outra Apple. Mano, esse é o vídeo. Oh, deixa o like, se inscreva, comenta embaixo.